botar. Eu vou fazer um seguinte, já vou tirar uma capa. Vou tirar na capa e vou botar uma. It seems so fake when we
mais uma local. Ó, eu podia fazer pau de praia, mas não fiz. Mas tô de boa. Aí, ó. Pronto. Acho que pode ser uma bomba. Eu e o carinho tá dando esse corpo. Nossa. Ele já perdoei o cara.
Cadê tu, Lucas? Tava lá o cara falando. Boa, estão comendo. Caraca! Eu peguei um cara, Tá salvando, tá salvando. Yeah.
outro equipamento, você vai nesse teu equipamento que tem essa arma. Forget that, we'll leave in another life. I can't ignore.
Ah, agora eu achei. Achou? Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Não, ele tá aqui dentro, aqui, ó. E tá por aqui, ó. Ó, tá vendo? Tá vendo? Ele vai querer bem subir. Opa, armada, cuidado aí! Ele vai estar aqui onde que eu tô, ó, tenho certeza. Aí. Aí, tô indo. Mataram? Ah, que droga. Tá faltando só dois. Não sei, é capaz do. Já tá no terceiro. Se eu tenho mais uma chance é por causa de sorte. Aí, ó, acabou, mas eu consegui ganhar alguns. Me ajudou. Eu não perdi tanto.